Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 para o nosso segundo vídeo aí do modo carreira treinador com Brooklyn Nets na NBA, certo? Bom, antes de começarmos, eu gostaria de agradecer a todo mundo aí que deu apoio no primeiro vídeo da série, galera. Muitos comentários aí, likes, muito obrigado. Era uma série nova, então eu não sabia como vocês iriam receber. Principalmente porque eu acho que todo mundo entendeu a ideia de eu ter escolhido o Brooklyn Nets ao invés do Philadelphia, né, que venceu a votação. Então, galera, muito obrigado mesmo pelo apoio de vocês, beleza? Se vocês estão notando algo diferente aqui, né, no caso, o placar contra o Celtics, aconteceu o seguinte. Naquele save que eu comecei, eu simulei a temporada inteira pra ver se ia dar algum problema, né, porque, né, até pra me precaver aí, pra salvar depois lá na frente. E a classe do draft que eu tinha colocado deu problema lá na frente, né, eu não conseguia passar do draft. Então eu recomecei, coloquei outra classe do draft, ainda de 2017, é claro, simulei de novo e não deu problema. Então eu tive que recomeçar o save, beleza? Bom, vamos lá. Aqui tá então o Lance Stephenson. É um jogador que viria muito bem pro nosso time, já que a gente não tem um shooting guard muito bom. Muita gente pediu o Lance Stephenson, né? Ele tem duas estrelas ali de playmaking, de arremesso, saindo do drible, enfim, 74 de overall, 26 anos. É o mito das dancinhas, né? Será que a gente consegue aí fechar contrato com ele? Bom, cai aqui na tela de contrato, olha só, eu posso perguntar pra ele sobre o time e tal, sobre o estilo do time e tudo mais, né? Mas eu vou direto pra negociações, ó. Aí já aparece, galera, quanto que ele tá querendo, tá vendo? Ele tá pedindo ali um ano de contrato por 2.059.000, né? E eu posso, então, editar a oferta aqui. Eu vou tentar dar mais ou menos o que ele quer. Não sei se eu, nem sei se eu tenho espaço. Tem espaço, sim. Tem espaço para dar o que ele quer. Então, como foi pedido de muita gente, é um jogador que talvez a gente precise, eu vou dar um ano de contrato para ele jogar com a gente, tá? Lembrando que eu não tenho nenhum interesse em ficar ruim, né, nessa temporada pro draft, porque a nossa pick do draft não é nossa, é do Celtics. Então, eu não vou tancar, não vou perder de propósito de jeito nenhum. Vou tentar melhorar o time o máximo possível. Então, vou enviar aqui esse contrato para o Lance Stephenson. Vamos ver se ele vem. Ele tem interesse, né? Bom, galera, eu fui atrás aqui de uma pick do draft do Charlotte Hornets, né? Do próximo ano aí, de 2017, de primeiro round, né? Provavelmente vai ser top 10 do draft, já que os Hornets provavelmente não vai se sair tão bem na temporada. Eles estão pedindo aqui o Randy Foyle, que vocês pediram para eu trocar, e também o Isaiah Whitred, é isso? Whitred. Enfim, são dois jogadores que eu não pretendo utilizar. Os dois têm, o Randy Foyle tem um ano de contrato e o Isaiah tem 2 anos de contrato, inclusive, né? E eles vão enviar também o Cody Zeller, que é center, 76 de overall, para ser reserva aí do Brook Lopez nessa temporada. Por que não, né? Vamos fechar essa troca aqui. E bom, galera, olha só, eu tô dando uma olhada aqui em alguns jogadores que muita gente pediu, por exemplo, o Jay Crowder, né? Ou Jay Crowder, como vocês queiram chamar. Jota, tenta uma troca nele, olha só. Todas as trocas que eu tento com esses jogadores envolvem o Brook Lopez, então eu tenho que estar extremamente certo aí, tem que ser uma troca extremamente certeira pra eu pegar assim, beleza? Por exemplo, eu tava dando uma olhada aqui, deixa eu até mostrar pra vocês, ó, por exemplo aqui, o Karl Anthony Towns, ó, não dá pra ofertar nada nele, né? Andrew Wiggins, não dá pra ofertar nada, mas quem? Deixa eu passando aqui pra vocês verem, né? Devin Booker, também comentado, não dá pra ofertar. Deixa eu ver mais quem. D'Angelo Russell, vamos ver aqui, pediram também. Não dá pra ofertar. Brandon Ingram, não dá pra ofertar. Enfim, o que eu quero dizer? Galera, nós estamos no fundo do poço, tá ligado? Realmente no fundo do poço. Então a gente tem que ter muita paciência pra reconstruir o time do Brooklyn Nets, né? Vamos lá então, primeiro que eu vou simular aqui é contra o Indiana Pacers dentro de casa. Vamos simular aqui no modo rápido, a gente vai perder provavelmente. Não, vamos ganhar? Vamos perder, né? 105 a 93 para o Indiana. Vamos dar uma olhada na boxe rapidinho. Bogdanovic com 19 pontos, Jeremy Lin com 15, Cody Zeller com... Olha o Cody Zeller, já chegou bem, cara. Esse foi o time. Trevon Booker se machucou, parece, né? Vê o time do Indiana aqui rapidinho, Paul George 25. Isso aí, vamos lá. Simulando o próximo aqui contra o Milwaukee Bucks, fora de casa. Mais uma derrota, 94 a 90 aí pro time de Milwaukee. Jeremy Lin com 20 pontos novamente. Os Escola com 12, Bogdanovic também com 12. Eu vou dar uma mexida aí. Olha, o Brook Lopez machucou, velho. Eu não acredito, deixa eu ver. Olha, velho, o Brook Lopez vai ficar de 4 a 6 semanas de molho. Não acredito nisso.
Vamos simular mais um jogo agora contra o Chicago Bulls dentro de casa. Agora sim, o Brook Lopez então vai complicar mais ainda a nossa situação. 88-86 pro Bulls. Vamos ver, Jeremy Lin novamente foi o maior pontuador. Trevon Booker, Bogdanovic, Levert, Scola, Lance Stephenson não tá jogando muito bem não. Rondae Hollis Jefferson, enfim, o time não foi muito bem. Vamos ver o time aqui do Bulls. Brotich, Wade, Portes, Lopes, Sean Rondo, McDermott, Snell, Denzel Valentine, nem jogou, né? Vamos simular mais um agora contra o Detroit. Vamos lá, dentro de casa. Será que agora tem vitória? Será que hoje tem vitória? Vitória, finalmente! 100-94. Vamos dar uma olhada. Cody Zeller também machucou. Eu não acredito nisso. 21 pontos que ele fez. Ó, até tá saindo bem. Jeremy Lin com 15. Booker com 14. Rondae Hollis Jefferson com 11. Esse foi o time. Vamos dar uma olhada aqui no Detroit. Reggie Jackson com 17. Drummond com 16. É isso. Olha o Stanley Johnson com 9. Vamos simular mais um jogo dessa vez aqui contra o Charlotte Hornets. Vamos lá, simulando. Lembrando que a gente tem aí a pick do draft dos Hornets para esse ano. Mas agora mais uma derrota, 109-101. É bom pra gente que eles vençam, né? Quer dizer, é ruim pra gente, né? Eles têm que perder. É, falei bosta. Bogdanovic com 29 pontos, meu Deus, cara. Jeremy Lin com 18, Stephenson com 16. Olha o Bogdanovic, cara. Já falaram pra eu dar mais tempo pro Bogdanovic, que ele é o principal atacante do time do Zornet, dos Nets, né? Então tem que dar uma olhada nisso depois. Olha aí, o Batum com 20, hein? Vamos simular mais um jogo agora contra o Minnesota Timberwolves. Dentro de casa, no Barclays Center. Derrota, né? É, derrota. 102-92. Vitória de Minnesota. 15 pro Scola, Bogdanovic com 14. Bogdanovic tá jogando bem. Vou dar uma olhada nessa rotação depois, galera. Assim que eu acabar aqui de simular, dá uma olhada aqui. Wiggins com 25, Lavine com 17, Towns com 16 e 11 rebotes. Olha o Towns, hein? Nada mal. Vamos simular agora contra o New York Knicks, o clássico, né, da cidade de Nova York. Vamos simular aí, vai ser no Madison Square Garden. Vai liderando e vitória do New York Knicks, 99-91. Dá uma olhada aqui rapidinho. Lance Stephenson com 22 pontos. Olha o Lance Stephenson, cara. Vocês pediram e ele chegou. Bogdanovic com 14. Trevon Booker com 8. Rondae com 8. Meu Deus, cara. Vamos dar uma olhada aqui no New York Knicks. Carmelo Anthony com 29. Brandon James com 21. Costinelli com 11. Vamos ver o Porzingis. Olha o Porzingis, 6 pontos apenas, hein? Simulando agora na cidade de Phoenix. Viajamos. Simulando aí contra o Phoenix Suns, será que vai ser vitória? Estamos liderando? Não, não, pau a pau, vencemos, hein? Vencemos, ganhei aqui mais um level, né? Mais um nível, deixa eu ver. Aqui, com certeza. Dá uma olhada na boxe rapidinho. Bogdanovic com 20, olha o Bogdanovic, cara, tá? Deve estar, com certeza, subindo muito de over. Vou dar uma olhada daqui a pouco nisso. Olha o Phoenix, olha o Devin Booker, ó, 19 pontos, 23 pro Brandon Knight. Vamos simular mais um joguinho agora em Los Angeles contra o Clippers. Vamos lá. Vai ser mais uma derrota, né? Essa aqui é a derrota certa dos últimos jogos, ó. 120-100. 20 pontos de diferença. Lance Stephenson com 19, Scola com 18, Bogdanovic com 18, Hamilton com 17. Dá uma olhada aqui no time dos Clippers, ó. Blake Griffin com 28, Paul Pierce com 20. Olha o Paul Pierce, mano. Que mito, né? Que homem. Chris Paul com 18, Jrue Holiday com 15. Olha aqui, agora tem aqui uma conferência, né? Ele tá me perguntando se eu considero trocar o Bojan Bogdanovic. Sem chance, né? O cara tá jogando demais aí nos últimos dias, cara. Sem chance de trocar o cara. Mais um jogo agora em Los Angeles novamente, né? Um back-to-back aqui em Los Angeles contra os dois times aí. Agora contra o Lakers. Vamos ver se a gente vence. Não, perdemos. 85-82. Vamos dar uma olhada aqui. Scola com 19. Olha o Bogdanovic, ó. Ele deve estar, caraca, ele deve estar muito bom já. Ele deve estar bastante, como é que eu posso dizer? Ele deve estar crescendo na temporada e muitos times vão vir atrás dele, provavelmente. Por isso que já até perguntaram se eu quero trocar, né? Dijon Rose com 17, Clarkson com 11, deixa eu ver o Ingram. Cadê o Ingram? Olha o Ingram, cara. Olha o Brandon Ingram. Agora que nós paramos as simulações aqui, vamos dar uma olhada nas estatísticas do nosso time até o momento. Bogdanovic com 15 pontos, vai liderando o time, 3 rebotes e 0.7 de assistência. Jeremy Lin com 13 pontos, Cody Zeller com 12, Lance Stephenson com 12, Anthony Bennett também com 12 e com 5 rebotes, tá nada bom Anthony Bennett, hein? Luiz Scola com 11, Brook Lopez se machucou, né, mas deve estar voltando logo com 9 pontos. Olha aí, Rondae.
Bom, a nossa rotação tá desse jeito aqui. Eu falei pra vocês, ó, Bogdanovic deu uma melhorada boa. Tá com 77 de overall já, Jeremy Lin com 76 ainda. É, o time vai ser esse aqui, tá? Justin Hamilton titular, porque o Brook Lopez tá machucado, certo? Não sei nem quando ele volta. Cody Zeller também tá com uma leve lesão. Então o time vai ser praticamente esse aqui mesmo. Jeremy Lin, Caris Levert, se eu não me engano o nome do cara, deve ser... Será que é francês? Não sei, deixa eu ver. Não faz diferença. É isso aí, então vamos para mais um jogo aqui do Brooklyn Nets. Na temporada vamos enfrentar hoje Oklahoma City Thunder fora de casa em Oklahoma. É, eu gostaria de lembrar vocês que é o seguinte, antes desse jogo aqui contra o Oklahoma, lembrem-se, estamos numa reconstrução com o Brooklyn Nets, o pior time da NBA. É, eu acho que hoje eu posso dizer com certa tranquilidade que o Brooklyn Nets é o pior time da NBA, tá atrás do Philadelphia e atrás do Los Angeles Lakers, né? Desculpem os torcedores dos dois times, mas vocês sabem que o Lakers e o Philadelphia eram os piores times aí nas últimas duas, pelo menos duas ou três temporadas da NBA, certo? Mas hoje o Brooklyn Nets está nessa posição e nós vamos tentar reconstruir. Então derrotas vão fazer parte do caminho. Vamos lá. Stephenson. Segura. Isso. Protege. Vem, Oladipo. Ih, já fui. Vambora. Vamos pra dentro dele. And one. Lance Stephenson, muito bem. Fiz a defesa. Fica nele, Lin. Russell. Olha o Westbrook, ó. Vai tentar fazer uma graça. Jeremy Lin na... Ai, não, Stephenson. De pertinho. Tem que marcar de perto, cara. Não. Não, olha de boa, Stephenson. Isso, escola. Vambora, rapidinho. Vamos fazer aqui com o Stephenson. Calma, espera. Escola. Tá errado, escola. Jeremy Lin. Hamilton. Vamos, vai, Stephenson. Crava. Lance Stephenson. Jeremy Lin, corre lá. Não. Westbrook's got himself going there, his first points of the game. 17 a 12. Começamos bem, pelo menos aqui, o primeiro quarto, né, cara? O time tá meio perdido. Eu tô meio perdido na defesa, mas tá bom. Robertson. Stephenson tá colado nele. Não. Olha o Russell jumpiando sozinho, cara. Jumpiando. Isso. Abriu bem, Stephenson. Espera. Boa, garoto. Ai, não. Contra-ataque. Robertson. Não. Tá errada a marcação. Não, aquela marcação não era minha, não. Vasquez. Espera. Segura. Chama. Dá pra dica pra mim. Não. Espera. Espera a parede. Isso. Faz aqui pra mim, vem. Isso, garoto. E vai. Bora. Rondai Holly Jefferson pra enterrada. Bora, Vasquez. Conseguiram virar o jogo aqui no finalzinho do primeiro quarto. O primeiro quarto foi bom, cara. Faz a parede pra mim, vem, Rondai. Isso, Rondai. Vamos pra três. Pra três! Bom, final do primeiro quarto aí, cara, como eu falei, o time, o Lance Stephenson também deu uma diferença. É que assim, qualquer brilho de técnica e de habilidade que chegar nesse time, cara, vai fazer uma grande diferença, né? No caso, Lance Stephenson e Jeremy Lin, cara. Que dupla mais sem sentido, né? Da história da NBA. Mas vai brilhar aqui. I wasn't sure, you know, if my career would ever pan out the way I was hoping for, if I would be able to stay in the NBA. And so for me to be here playing, to be able to know I'm going to play in the game, in an NBA game, it's just, it's pretty cool. Espera, não vai esquecer. Isso, garoto. Passa lá, Hamilton. Vamos, Hamilton. Esse maluco tá surpreendendo. Picado. Olha o Hamilton de novo, ó. Segura. Contra o Adams. Ai, curtinho demais. Olha o Ladipo. Olha o Ladipo na transição. Cola nele. Não, morreu sozinho. Ele vai pra três. Aí ele vai guardar. Não tem jeito. Vamos, Lin. Espera, vamos pra três. Ai, olha o rebote. Bogdanovic. Ai, era falta aí, hein. Queria me ainda um ano aí no Bogdanovic. Espera, Stephenson. Não. Boa, deu. Ai! Boa! Pra três!
Cadê o Chiefs? Não, sabole o Sabonis, ó. Por cima, Vasquez. Cola no Russell. Sai. Ah, ó, step back. De novo? Aro, rebote. Isso, Vasquez. Vamos. Sai. Contra-ataque rápido. Zeller. Não. Vamos, Chiefs. Lance Stephenson. Abriu uma pequena vantagem aqui no final do segundo quarto. Boa escola. Excelente pick and roll. Os caras já estão liderando por 9, cara. É uma liderança alta já. Vamos chamar aqui a parede com a escola novamente, que deu certo. Escola do pick and roll. Zeller. Ó, Stephenson. Vamos, Stephenson. Lance Stephenson tá jogando muito bem. Vocês deram a dica, olha aí, ó. Com a ajuda de vocês, a gente vai montar o Brooklyn Nets pro título novamente da NBA. Calma. Não. Fica nele. Fica nele. Fica nele. Oladipo. Não. Ah, o espacinho que eu dei mínimo. Espaço mínimo que eu dei. Vai acabar o segundo quarto. Ui, não caiu. Bom, final do segundo quarto, halftime, 62 para o Oklahoma, 53 para o Brooklyn Nets. Como eu falei, cara, serão jogos difíceis, vocês terão que ter muita paciência. Vamos lá. Vamos, Jeremy, vamos tentar buscar esse placar. Vem comigo. Vem dançar, Jeremy Lin. Crossover, passe maravilhoso. Que passe maravilhoso no Lance Stephenson. Que dupla vai surgindo aqui. Esse é o Jeremy Lin. Bela marcação, pega o rebote. Isso, garoto, Zeller. Vambora, vamos, Jeremy Lin. Stephenson, vai, garoto. Vamos pra três. Não. Calma, não. Pega o rebote. Ai, não acredito nisso, defesa. Robertson. Olha o Payne sozinho. Fica no Hobbs. Payne, no giro, Payne. Olha o Cameron Payne, rapaz. Rondai. Vem trazendo o time. Vou chamar aqui. A parede. Vem no pick and roll pra mim, Hamilton. Rondai. Vamos, Hamilton. Ai, era enterrada, menino Hamilton. Tô gostando, hein. Hamilton, sou mais você. Sabonis. Isso, Hamilton. Pega o rebote. Ah, não. Pega ele. Bloqueado. Olha o Hamilton, cara. Tô gostando dele. Jogou bem contra esse. Calma. Espera. Vamos, Vasquez. Excelente jump. Tô gostando do Hamilton, hein? Jogo empatado, final de terceiro quarto. O time teve um terceiro quarto muito bom. Vamos buscar aí a vantagem, né? Tirar a vantagem do Oklahoma. O time conseguiu chegar no placar. Bogdanovic marca a saída de bola. Não, Westbrook no estouro. Ah, eu não acredito nisso. Russell Westbrook, senhoras e senhores. Fica nele, Stephenson. Russell, soma você. Jeremy Lin. Bloqueado. Pega esse rebote. Isso, garoto. Stephenson. Olha que dupla vai surgindo. Stephenson e Jeremy Lin, cara. Que dupla mais improvável. Vamos pra três. Segura. Bennett. Eu tô vendo. Calma, vai. Segura. Bennett. Isso, Jeremy Lin que abriu. Release perfeito, baby. O Ladipo. Vantagem é boa de 3. Deixa o Adam sozinho que marcou. A natureza marca ele no perímetro. O Ladipo. Ah, não. Moron sozinho não dá. Timeout. Não dá. Jogo empatado, o jogo é bom. O jogo é gostoso. Vem com o Jeremy Lin. Vem fazer a parede de escola. Pick and roll aqui, ó. Pick and roll. Isso, olha o Jeremy Lin. Vai embora. Vai dentro na bandejinha. Jeremy Lin. 95-92. O jogo é equilibrado aqui no último quarto. Vamos chamar aqui. Vasquez. Picado com o Hamilton. Eu confio, Hamilton. Vamos dentro aqui no jogo de garrafão. And one. Hamilton tá jogando uma barbaridade, cara. Meu Deus. Bogdanovic. Segura, Bogdanovic. Não, fade away.
Ai, quase que eu pego o rebote. Westbrook. Fica nele, cola nele. Tá sozinho aí. Tá sozinho, o cara tava sozinho, time. Timeout aqui, não pode ser. Timeout aqui, tem alguma coisa errada nessa defesa, ó. Tem alguma coisa errada nessa defesa. Chifferson. Vai dentro. Segura. Olha, passa no Jeremy Lin. Não, calma, volta. Volta, Jeremy Lin. Segura, chama a parede aqui do Anthony Bennett. Vamos dentro, Jeremy Lin. Jeremy Lin, meu Deus, nunca critiquei. Jeremy Lin, que dupla, cara. Jeremy Lin, Nancy Stephenson. Onde está o seu Deus? Russell, não. Ai, bola no ladinho. Deu aro. O rebote é meu, Bennett. Jogo empatado. Ai, quase que eu passei errado. Faltando menos de 40 segundos agora, hein. Vamos chamar aqui a jogada individual. Não, vamos com o Jeremy Lin. Aparece pra mim. Não. Sai, Russell. Jogada individual. Vamos no pull up. Jeremy Lin colocando o Russell Westbrook no bolso. Onde está o seu Deus? Olha o que o Jeremy Lin fez, cara. Inacreditável. Eu não... Cara, se eu não estivesse jogando, caiu. Eu não teria acreditado nisso. And one Jeremy Lin pra cima do Russell Westbrook. Acredite se quiser. Falta vai vir. 102 a 101. Faltando uma posse de bola, 24 segundos. Tem que acertar os dois aqui com ele, hein? O monstro. Olha o release perfeito, excelente. Ele tem 83 também de field goal, né? Fica difícil errar. Vamos, Jeremy Lin, mais um pra nós. Ah, não! Não, aí a 2K vai cometer o crime. Aí a 2K vai cometer o crime, cara. Lateral bola. Uma posse de bola pro OKC. Stephenson. Marca Stephenson. Russell! Não caiu o rebote no Zeller. 105 a 101. Uma vitória tá vindo, vamos ser aqui precisos. Não! Aro, rebote! Ai, rebote é deles, ofensivo. Calma, marca. É 4 pontos de vantagem. São 4 pontos de vantagem. Vamos roubar esse pirulito aqui. Opa! Pirulito roubado. Roubaram um doce da mão do Oladipo. 107 a 101. Russell vai dar aquela forçada. Oladipo. Monroe! Não caiu o rebote do Zeller. Fim de papo. Fim de papo, vitória do Brooklyn Nets. Meu Deus, vencemos o Oklahoma City Thunder fora de casa em Oklahoma. 107 a 101, vitória do Brooklyn Nets. É a reconstrução que vai começando com o apoio de vocês, galera. Com o comentário de vocês, seremos mais fortes, né? Vocês comentaram para eu trazer o Lance Stephenson e ele foi provavelmente o melhor jogador da partida. Vou até dar uma conferida agora na box score. Pera aí, vamos ver a box. Dando uma olhada aqui na box score ali pelo lado do Oklahoma, 23 pontos pro Russell Westbrook, 20 pro Oladipo, 14 pro Payne, 13 pro Moon e Leovin? Como é que se pronuncia o nome desse cara? Esse maluco eu não conheço. Torcedores do OKC, deixem nos comentários. Lance Stephenson, como eu falei, o melhor jogador da partida. 27 fucking pontos, olha isso, cara. Meu Deus, Justin Hamilton, 19 pontos e 12 rebotes, double-double pra ele também, não foi mal. Jeremy Lin. Que dizer, cara? Jeremy Lin é um mito, né, cara? Vai ser difícil trocar o Jeremy Lin, porque ele vai ser a cara da nossa reconstrução, né? Se é que vocês me entendem. Bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui já. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, como sempre, não esqueça de fazer aquela avaliação com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Não esqueça também de deixar, galera, o seguinte. Comentários como a gente pode melhorar o time aqui. Qual é a rotação? Deixa tal jogador de titular, bota tal jogador no banco, traz tal jogador, né, troca tal jogador, enfim, sempre com comentários de vocês a gente vai, né, formando um time aqui do Brooklyn Nets, beleza, galera? Se vocês quiserem também mudanças na série, não esqueça de deixar nos comentários, beleza? Mas o fato de eu simular bastante partidas eu vou deixar, galera. Vou simular bastante porque eu quero a temporada andando muito rápido, beleza? Então, agora sim, vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar sempre o seu comentário para participar. Valeu e fui, Lance Stephenson. Mito demais.